Todo museu começou certamente por uma coleção. Alguns nasceram de grandes coleções, outros de simples doações de colecionadores que foram se somando e formando um grande acervo. A arte deve a sua perpetuação não apenas aos artistas que a produzem, mas também aos muitos colecionadores e mecenas que a sustentaram e sustentam em todos os tempos. Muitas pessoas entendem desde cedo que relacionar com a arte é uma maneira saudável de relacionar com a vida. Por isso, iniciam a sua instigante e prazerosa aventura de adquirir e colecionar objetos de arte. Há grandes coleções que estão quase que exclusivamente restritas sob o domínio de poucos proprietários, pessoas que herdaram ou construíram um importante patrimônio em todas as suas vidas. Mas há também pequenas e importantes coleções, frutos do amor devotado e gratuito àquilo de mais belo que o ser humano pode produzir. Muitos jovens admiradores de arte, com a aguçada visão cultural, começam cedo suas coleções e tomam por elas um gosto e um apreço incalculáveis. E não fazem isso apenas com o intuito de posse e investimento. A arte proporciona prazeres inimagináveis para aqueles que podem e têm a oportunidade de colecioná-la. Quem coleciona e guarda um objeto de arte sabe que o está fazendo pela manutenção da história. A presente matéria trata exclusivamente de uma pequena parte da coleção de Margaret Thompson Biddle, um dos nomes mais fortes do colecionismo americano. Margaret Thompson Biddle nasceu no estado americano de Montana no ano de 1896, filha do milionário William Boyce Thompson. Dono de fartas minas de cobre nas vastas planícies do oeste americano, William Thompson deixou uma grande fortuna para sua filha. Educada no mais tradicional sistema e cultivando desde cedo um gosto nato por tudo que envolvia a arte, Margaret Thompson Biddle logo se tornou uma colecionadora eficiente e com um olhar seletivo aguçado. Inteligente e bela, possuía um charme e bondade de coração ímpares. Ela passou grande parte de sua vida na França e estar entre Paris e a Riviera Francesa, recebendo amigos americanos e a mais alta sociedade francesa, era a sua atividade predileta. Ela conhecia todo mundo de importância na capital francesa e convivia muito bem com os artistas, escritores e políticos. Paris atraía cada vez mais americanos, tanto no final do século XIX quanto no início do século XX. Eles lotavam hotéis, movimentavam a economia das muitas lojas e restaurantes da cidade e se envolviam cada vez mais com um ritmo de vida tão diferente das terras americanas. Juntamente com os turistas, vinham também escritores, arquitetos e artistas, ansiosos por se inscreverem em escolas renomadas da Cidade Luz. Paris ensinou ao americano comum a respirar arte e se apaixonar por ela. Entre esses grupos, algumas mulheres se destacavam, conquistando seu espaço na sociedade e impondo um novo respeito à classe feminina. Margaret era uma delas. Seja em seu apartamento em Nova York, numa mansão em Paris ou mesmo na Riviera, todos os visitantes recebidos em suas propriedades se deliciavam com o grande número de obras que Margaret Thompson ia acumulando em sua vida. Muitas obras foram adquiridas com o intuito de ajudar artistas em dificuldade, chegando a manter muitos deles por longos anos. Outras foram colhidas em visitas a velhos antiquários ou adquiridas de famílias que se desfaziam de obras herdadas. Por todos os espaços, obras de Corot, Gauguin, Renoir, Monet, Galien Lalou, Lépine e tantos outros iam se acumulando. E, em especial, um grupo de várias obras do artista Jean Béraud,
que são o foco dessa matéria e serão mostrados a partir de agora. Provavelmente foi o amor incondicional por Paris que despertara em Margaret o gosto por obras que retratassem a cidade e a sua vida. Ninguém fazia isso melhor naqueles tempos que Jean Béraud, e ninguém colecionava mais as suas obras do que ela. As obras de Béraud acabaram por se tornar quase que um guia da cidade. Ele parecia saber capturar todo o sentimento que tinha tanto o francês como o americano pela cidade francesa. Em palavras de um cronista da Sotheby's, as composições de Béraud são duradouras visões de momentos fugazes de prazeres urbanos. Béraud era extremamente rigoroso. Ele viajava pela cidade em uma espécie de estúdio móvel, capturando os eventos e as cenas mais corriqueiras que aconteciam em todos os cantos. O próprio Béraud afirmou uma vez: quando você pintar cenas da vida cotidiana, tem que colocá-las em seu contexto e dar seu ambiente autêntico. Esse sentimentalismo colocado na obra que despertou em Margaret Thompson o forte interesse em colecioná-la. As obras de Béraud, presentes na coleção de Margaret Thompson, se tornaram uma espécie de janelas para o passado que nutriram nela, até morrer subitamente em 1956, um amor intemporal pela cidade de Paris. Todas as obras de Béraud aqui apresentadas estavam armazenadas em um cofre desde a morte de sua proprietária. Como não haviam sido restauradas desde então, várias delas estavam impregnadas de marcas do tempo. Fumaças de charuto, poeira, fuligens. Béraud utilizou telas e painéis de madeira para a execução das obras. Ele viveu numa época relativamente estável para os artistas que utilizava bons materiais para executar os seus trabalhos. Talvez por isso, mesmo com vários anos sem manutenção, as obras ainda se encontravam em relativo bom estado. A restauração trouxe à luz cores vibrantes e tons que o tempo havia escondido, como mostram algumas cenas antes e depois da restauração. Essas obras foram a leilão pela Sotheby's em 18 de maio de 2016. Elas atingiram a marca de quase 5 milhões de dólares. A memória da humanidade é preservada em muitos gestos como o de Margaret Thompson. Todo colecionador é ciente de que não é dono de uma obra, está tomando conta dela por algum tempo.